Well, Bem-vinda novamente a mais uma semana de luta. Como é está sentindo? Thank you, muito obrigada. Estou me sentindo muito bem. Estou muito feliz, muito tranquila. Lutar na, na categoria de 57 traz essa tranquilidade, né? Essa facilidade de dar o peso, de não ter essa preocupação de ah, vou me matar, vou dar o peso. Então, estou muito feliz, estou muito bem para para essa semana de luta. Feeling good, feeling calm. I, you know. Fighting at this weight is just different. I'm not. I don't have to go through all oh, that cut, and you know, just uh, that, that's fighting. And this is, is what I want. Feeling good and feeling very calm about this one. Did you want to come back sooner, or was four months like a, a good time to take a break? You know, live life, or did you want to come back faster than that? cabeça, deixar descansar, Não, acho que para mim foi um tempo muito bom. É, é, eu já tinha comentado com ali também que eu queria lutar. Era para a luta ter acontecido em agosto, mas acabou ficando para setembro. Então para mim também foi até melhor. Eu, é, eu venho baixando de 71 quilos, então eu aproveitei bem as minhas férias. Então acho que foi um tempo suficiente, foi muito bom. Para mim foi o um, um, um tempo excelente para eu estar tá pronta para essa luta. Um, a time was good. This is kind of what I wanted. I had mentioned to Ali, like I wanted to fight before we thought about fighting in August. This fight was kind of supposed to—I to, was supposed to fight in August, and I think it came to September. So not a problem at all. Especially It gave me time to to not cut some thirty pounds off of the weight off my walking weight. So that's what about it was about seven one kilo. So um, I think is a perfect timing. And I know you've been going through some things in your personal life. Was it difficult to kind of to keep? And e and a, a camp or um campo? Ou você isso e apenas nessa luta? E eu sei que você tem passado por alguns desafios na tua vida pessoal. Você usou esses desafios como motivação para passar por esse campo, treinar mais, esforçar mais, você, na verdade, conseguiu e quis deixar isso de lado? Olha, eu acho que tudo eu uso na minha vida como motivação e crescimento para eu ser melhor, para eu lutar melhor, então, acho que as dificuldades que eu tive na minha vida pessoal, isso também me influenciou bastante a estar melhor agora. É, eu venho de um camp excelente, junto com o Matheus, com a Japa, a Jéssica Delbonne, a Carol, a Denise me ajudaram muito também no meu treinamento. Então, isso fez total diferença para essa próxima luta. Mas é, tem essa leveza de poder treinar com quem eu, eu gosto de treinar. É, não tem mais... Um, uma, eu não vivo mais dentro de uma prisão então isso com certeza vai fazer uma diferença muito grande para essa luta um, i always see these challenges motivations and inspiration actually to do something i always try to come back better an improved fighter a different person and also a different a better person and a better fighter uh, for the fights but you know this particular camp um, it was so good to actually train with people that are that They're you know good to be around. So we have um, Mattel's my coach, uh, Japa with me as well, Denise and and Carol. Been um, fighting with them as well, and then um, in training with them. And just there's this um, levity of actually fighting with people that um, I was in a prison before, and I do feel that right now um, I feel I, you can see that there's there's levity, and I feel like a weight was lifted off my back. Você pode falar um pouquinho mais sobre entrou a luta, escutou o nome, sabia que era ela, o que, é que você pensou assim, pô, vou lutar contra ela? Ah, foi foi uma uma decisão muito boa, né? Eu acho que caso nos nossos estilos de luta, né? A gente gosta de trocar. Eu sei a força que eu tenho de trocação. Eu sei o quanto ela é boa também do, no Taekwondo. E quando surgiu a oportunidade de lutar com ela, seria em agosto como luta principal da noite. E mas eu acredito que tanto para ela quanto para mim era pouco tempo para fazer a perca de peso, né? Eu estava com 71 quilos, que eu acredito que isso seja como 153 pounds, mais ou menos. Então, acho que ela também precisava desse tempo para se preparar. E a luta seria com menos de dois meses. Então, a luta sendo em setembro, deu essa oportunidade de mais tempo de treinar, mais tempo de estudar a adversária. E isso aí fez uma total diferença. E quando me surgiu essa oportunidade, eu falei: não, com certeza, eu vou. É a Natália, é uma menina que eu é, é, admiro muito, gosto muito dela. A gente. Já se viu muitas vezes dentro do UFC e também eu já gritei muito por ela em algumas lutas. Então é, eu acredito que a gente vai fazer uma, uma excelente luta e vai dar um show para a galera. I think this is a, is a great matchmaking. I think it was a good, st our styles of fighting um, are pretty good. I think when the fighting, that when the when the name came up, it was actually to be, you know, we thought about a main event in August. As it turns out uh, it gave enough time for both of us because I think that for both of us, it would have been do the hard weight cut. As I mentioned, my walking weight, um, I needed extra weeks to, to put that out. But um, I think as a girl that I, I see what she's all about, I've, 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 I've seen her. desde que ela entrou na UFC, eu I've I've so a segui, eu acordei com ela desde que ela entrou aqui, então eu acho que vai ser uma boa luta para todos. Estou só perguntando, você viu a série Contender ontem à noite, o grande KO, e se isso te inspira a ver uma mulher ter uma performance tão ótima como essa? Uma pergunta, eu não sei se você assistiu o episódio do Contender ontem à noite, mas ontem a Junei, que, é que é da Venezuela, não sei se você viu que a menina fez aqui ontem, um nocaute espetacular, é, se você chegou até a oportunidade de ver isso e se você viu te inspira e é legal você ver uma menina batendo e fazendo, fazendo bonito ah sem dúvida né? eu consegui assistir pelo Instagram né? não não vi pessoalmente nem na hora da luta porque eu estava dando entrevista é, mas eu vi como ela foi contundente e isso é, um, é muito bom de assistir. É muito bom ver essa nova geração do MMA feminino chegando dessa forma, nocauteando e mostrando que o, o nível feminino está cada vez maior e crescendo. E isso aí não vai não vai cair. Isso aí só vai melhorar. Então, para mim é muito bom é, ver esse tipo de resultado e me inspira também a fazer a mesma coisa na, na minha luta agora sábado um, obviously i watched it through instagram uh, i was actually doing interviews of media availability last night but i saw it and i just i loved the way she was powerful and decisive with her striking uh, it's so good to see that because I, i love when these girls do that because they show that you know Uh, women's MMA is here to stay. They're getting better. The game is getting better. Their fighters are getting better, and that's not back. We're not backing down. This is not getting any. You know, it's just getting better from from the get go. And of course, it just inspires me to do the same thing or do even better. Um, there's been some talk about you and Yoanna potentially doing a BMF uh, fight. I know that you seem very interested in that. She seems interested in that. What do you think? Uh, falou se corre se a boca pequena que havia interesse entre e fazer uma casar uma luta entre você e a Joana para ser BMF é, possivelmente o que que você acha disso qual é o fundo de verdade que cai é nisso que como é que você vê a possibilidade de lutar com a Joana pela pelo BMF feminino Olha, se essa oportunidade acontecer, realmente eu vou ficar muito feliz, porque eu acredito que dentro do UFC não existe só um casca-grossa masculino, mas também tem as mulheres que são casca-grossa, que merecem ter a chance de disputar esse cinturão. Então, eu acho que se fosse uma luta contra a Joana, eu acho que seria uma oportunidade incrível de eu ter a minha revanche contra ela e também de poder disputar esse cinturão que é. Tão almejado pelos atletas. E eu acredito que também é uma nova margem de um, uma. Como se fosse uma quarta categoria, né? Porque ali é, é um cinturão, é uma coisa diferenciada. Ali você vai ter a oportunidade de lutar com outros atletas de outras categorias, porque você pode casar a luta ali em pesos combinados. Então, é, eu acho que isso abre uma margem gigantesca para o UFC conseguir aumentar cada vez mais o, o, o MMA feminino dentro do UFC e também a gente ter essa oportunidade de ser campeã de um, um cinturão diferente. Eu um, I think if that fight happened it would have been amazing. I would love the opportunity. I think first of all there are hard asses playing uh, fighting in this game and they're not just all male. You know there are many female badasses out there, and I think there should be a, a BMF. I think it would be an opportunity for us to go first of all, a great fight, uh, uh, an opportunity for revenge against our And uh, if you think about this, this is a it, it's it's a new opportunity that we're opening up for. I mean, first of all, there's so many fighters that would love to to fight for this. It is a, a belt that's now being sought after by fighters. Uh, we. It just opens up and unlocks the opportunity of having fights between two different, uh, you know, weight divisions. You're actually inserting a fourth belt into the fold, and um, we'd be able to do some catchweight fights because fighters from different weight categories would be able to to, to to go in. So I think it would expand the game uh, of women's MMA. It would grow the sport. It would just be another opportunity to show and showcase more of women's MMA. Thank you. Quando você disse 30 pounds, que você tem que reduzir do seu peso de corrida, a quanto ponto você começou a focar na cut cut cut, quando vai para um campo de campo? Quantos quilos exatamente, só para confirmar com ele, quantos quilos exatamente você, do seu peso normal que você estava, você vai, você vai cortar? Quantos quilos? Uns... Bom, agora falta só dois. Tá. Tava <laughs> Mas eu estou. Do total, com... o total que você corta, de quanto você estava, quando você. você... Para essa luta foram 70. E... Estava 71 para 57, uns 12 quilos, mais ou menos, 11, 12 é quase, quilos. Quase, uns, é quase umas 30 pounds, é por aí, é mais ou menos. Pounds. So, yeah, just confirm, 30 pounds. Em, em que ponto que você começou a perder de 71 para agora? Desde o começo, desde junho, na verdade. Eu fiquei sabendo da luta em junho, eu ainda estava no, no, no Brasil... Quando eu voltei, que aí eu comecei a minha perca de peso. Foi, foi o finalzinho de junho, na verdade. Aí é de julho, a agosto e agora esse último. So, about 30 pounds. Um, heard about the fight in June, in Brazil, as usual. <laughs> um, listen, heard heard the, the comments about the fight. Only started to, to do the wake up here when she got back. So, the end of June, she had July and August, and that's about the time to do That sounds like a decent amount of time. But so, say for your last fight. So, I mean, were you dropping like forty pounds? You know, before we were are at strawweight, how much were you having to drop for your your fights then? Parece uma quantidade de decente de tempo, for para você. ter cortado peso e ela disse que ela agora está com 2 quilos, basicamente 5 libras, então está bem. Mas no eu passado te... você tinha 40 libras para perder sim, já para fazer palha, né? É isso? Foi, foi isso mesmo. E uma vez contra a Claudia Agdeia também eu tive 32 dias também e eu estava com 68 kg quilos para baixar para 52. Oh, então, yeah. so there was a, yeah a lot, a lot of weight losses in the past those for the cuts. Um, actually the fight against gadani actually dropped from 68 to 52 in 32 days that's crazy <laughs> so how much stronger do you feel in in like, in your workouts and in then camp leading into this are you feeling so much more refreshed do you have much more higher energy level since you haven't already had such that big a cut already and e agora que você não tá fazendo esses cortes Primeiro, a divisão e também a categoria e também o tempo. Você conseguiu fazer isso com mais calma. Você se sente mais forte no treinamento, você se sente mais produtivo no treinamento, Você sente que você está mais saudável sim sem sombra de dúvida é, eu acho que está sendo uma das melhores percas que eu já tive de peso e também na questão de treinamento estou me sentindo muito forte muito bem preparada é, as pessoas que estão à minha volta são pessoas que me colocam para cima o tempo inteiro que me trazem boas energias e que não me deixam desistir a tempo nenhum tipo quando eu vejo que eu estou ficando um pouquinho mais cansada elas não não por que cadê aquele gás de monstro aí parece que volta tudo de novo então é, é sempre Bom ter pessoas ao nosso lado que te colocam para cima, que te trazem essa energia, essa força. E para essa categoria eu estou muito, muito forte, muito bem preparada. Um, time has been great for it, um, not having to cut as much as well. It's been great. This actually has been one of my best weight cuts. I'm feeling great as far as training is concerned. Um, feeling strong, feeling great. And actually, I'm training around people that are always, you know, kind of lift me, lifting me up. So every time I Kind of feel the energy wearing down. They're like, "Where's that? Where's the monster energy?" So, no pun. Um, she said, "And I, I, just, it just brings out the best in me." So, you know, um, I'm feeling good. Uh, feel that the training has been great, and I feel very ready for this. I feel in the past, you know, even at the the lower weight class, you are, you've always been very strong. You've always seemed to be stronger than most of your opponents. Now that you have this. mais energia e você se better melhor to campo, você que você even ainda mais forte performance sua performance the cage? Você, eu acho que na, nas lutas passadas, mesmo montando em palha, você, tá, você sempre foi uma pessoa forte, você sempre veio com muita força, veio sempre para cima. Você acha que, tendo um camp como esse, é, cortando bem, falando essas coisas que você falou, numa outra divisão, você acha que você agora vem com mais força? Você acha que é, é a oportunidade de você usar isso para ser mais agressivo, mais contundente? Sem sombra de dúvida, né? ainda mais contra a Natália, que é uma adversária que caminha rápido, ela se movimenta bem dentro do octógono. Então, eu vou eu vou precisar usar todo o meu gás, toda a minha energia. E por ser essa categoria também, dentro do 5-2, eu sei que eu sou muito forte, e isso não muda quando eu subo para o 5-7. Eu acredito que eu até fique mais forte realmente por conta da perca de peso ser menos drástica, de eu estar me alimentando melhor, ter um, um, um tempo é, melhor de, de, de alimentação, porque quando eu luto no 5-2 eu tenho que começar uma dieta dos três meses seguidos para poder chegar a, ao peso certo e estar bem e dentro dos 5-7, não eu consegui, eu estava comendo carboidrato proteína tudo há uma semana atrás e isso não acontece quando eu luto no 5-2, então é, para essa luta eu tenho som, não tenho sombra de dúvidas de que eu vou chegar mais forte mais preparada feeling stronger also I have to because I know what the fighter Natalia is she moves around the octagon a lot she also you know kind of pushes forward as well and I do feel that um, Uh, the in, in pr previously yes i was a strong fighter in that weight division from having to to actually it's just, it was the cut was there but now i feel that i can be myself and, and strong the strong person that i am so i'm feeling complete um i feel that i'm i'm the training is better the nutrition is better i had to cut actually for uh to to be uh, previously i had to basically start cutting three Getting on a diet, a strict diet, three months before, and I was eating carbs and full protein intakes until last week. So um, do feel good, uh, different kind of thing, and I feel that in this division I can be stronger and as aggressive. And so it's safe to say this division will be—you'll never go down again. This will always be your division. Uh, seguro dizer que você vai ficar em cinco sete, então você não vai descer mais para cinco dois. Ah, eu quero continuar descendo para cinco dois porque eu quero ter a oportunidade de disputar o cinturão contra Willie. Então, eu, eu, eu gostaria de ter a oportunidade de continuar mesclando as duas, porque isso é, é, para mim é muito importante, é, ter um momento de, ai meu Deus, tenho que dar 52 2 e ter também o um momento, ah, vou bater 5-7. Então, é, ter essa tranquilidade de dar 5-2, é, no caso de dar 5-7, tranquila é muito bom mas também saber que eu sou muito forte no 5-2 também me traz uma satisfação muito grande então eu quero, quero continuar nas duas e depois abrir uma categoria nova no bmf um, and now i, I kind of want to keep switching back because i really want you know a shot at a league um, having the, the the kind of the safety net and being safe within you know this division And you know, feeling good, training, eating and everything else is great. But then to know that when I go down to straw weight, I'm actually a strong fighter there and I can and I can do damage, I think is good too. So I want to keep switching back and forth. And you know what? May it be each of them, or maybe a third one. Maybe I want to fight for the BMF and let's do this out. Then <laughs> then last for me, last year you were very busy. I think you fought five times Do you want to stay at that sort of same activity level, or do you only want to pick and choose fights that are maybe taking you higher towards a possible title fight? E ano passado você foi extremamente ocupada, foi cinco vezes ano passado. Né? É, você quer continuar sendo assim, ativa, ficar ativa, ou você está começando a pensar assim, deixa eu pensar nas coisas que eu estou fazendo, que eu quero chegar no título? Ah, eu acho que eu sempre fui uma lutadora muito ativa. Eu não acho que eu não consigo mudar isso dentro de mim. Então é do meu instinto estar sempre lutando, querendo sempre lutar. Mas é claro que agora eu tenho que usar a estratégia, eu tenho que ser inteligente, eu tenho que saber também quais as lutas que que eu quero fazer. Até porque eu não quero passar pela mesma situação do ano passado de 23 de três derrotas consecutivas, que é uma coisa que nunca tinha acontecido na minha carreira. Então isso também me assustou um pouco. E, e mas eu acho que dentro de mim eu não consigo ficar sem lutar muito tempo. Eu fico três meses, dois meses, já estou louca para lutar de novo. Então é uma coisa que eu não consigo mudar. I, I can't change this in on me, and me. I want to fight all the time. So that's something. I'm, I'm, I've always been an active fighter and somebody wants to be active. I don't want to do what I did last year that led me to having three consecutive losses for the first time in my life. Uh -huh. But I do. I, I, there's something that I can. Like if I go like, two, three months without fighting, I already, I, I kind of already want to schedule a fight. So that's something I can't change in me. And I know. I, I believe you've been working on your English. Well, will we see you do an English interview up here eventually? I feel like we've seen you work on your English. Parece que você anda trabalhando no seu inglês. Você vai tentar riscar uma entrevista em inglês aí de repente? Como é que vai ser? Olha, vou tentar, mas pelo menos a parte do, do danowatch, eu já sei o que eu vou falar. Hey Dana, I love you, but I want my belt. Or ever 115, or ever 125, or BMF, I'm in here. I want my belt. Hey, yeah. Let's go. I, I feel useless. <laughs> Let's go. Wow. <laughs> <laughs> Parabéns. Oh, thank you.